Não tem cantor nenhum com você dentro do carro, mas de repente começa uma cantoria. E você se preocupa, que diabo, quem está cantando? Não tem ninguém cantando. Essa cantoria está vindo lá da correia do alternador. É uma correia que vem do virabrequim, de uma polia, e aciona a polia do alternador para recarregar a bateria. Essa correia pode eventualmente cantar, estrilar, assoviar, resmungar, porque ela derrapa às vezes na polia. E como é que se resolve isso? Vai ter que trocar a correia porque ela está cantando? Nem sempre. Tem uma solução doméstica muito interessante que pode resolver, que é passar parafina na correia. Aí você fala, parafina, mas aonde que eu vou encontrar parafina? Simples, na vela. Não, não é a vela do carro. Aquela vela que você tem em casa que se acende quando falta luz. Aquela vela é feita de parafina. Então, liga o motor, ponha a correia rodando junto com as polias e passe a vela de leve, que você vai dar uma melhorada. Provavelmente essa cantoria vai desaparecer por um belo tempo. Resumo da ópera sem cantores. Parafina é o que resolve a cantoria da correia do alternador. Você viu esse vídeo do Vroom no Dailymotion, no YouTube? No YouTube você já se inscreveu? Já cutucou o sininho para ser notificado dos próximos? Já deixou o like se você gostou? Nesse caso, muito obrigado. Mas saiba que além do Dailymotion do YouTube, o Vroom está também no Facebook, no Instagram, no Twitter, hoje chama X, e no próprio portal vroom.com.br. Muito obrigado e até o nosso próximo vídeo.